em Santa Cruz. Santa Cruz de Cabralha, é isso que fala? É de Cabralha, não é Santa Cruz Cabralha é o nome. O Fantônio vai corrigir o nome pra mim aqui. Você que vai muito lá, né, Lamonê? Região de praia? É claro, a Bahia, no estado baiano. Olha só, nessa cidade aí, uma quadrilha invadiu a fazenda de um coronel veterano da Polícia Militar Mineira. Nossa Deus. Tanta fazenda pros homens entrar, ó. Entraram na do coronel. Segundo as informações, a vítima foi agredida pelos criminosos e os bens da família foram levados. Ó, vou conversar com o Fantônio sobre isso agora. E eu tenho certeza que a polícia vai musgar igual o marimbondo atrás desse povo. Ô, Fantônio, boa tarde. Boa tarde, Nicomédio. Boa tarde a todos que nos acompanham pelo Balanço Geral. Nicomédio, você prestou atenção naquela viatura? A primeira imagem que o Jairão colocou aí? Volta a imagem lá, da primeira viatura que mostrou na imagem aí. Olha só quem está atrás dessa quadrilha. Essa aí. Essa é a imagem. Essa é a imagem. Mas vamos à notícia. 5 pessoas invadiram a fazenda de um coronel reformado da Polícia Militar, uma pessoa muito conhecida em Governador Valadares por conta dos seus anos de serviços prestados à corporação na 8ª RPM, hoje 8ª Região Integrada de Segurança Pública, e renderam a família. Estavam presentes no imóvel o coronel de 56 anos, dois idosos de 88 e 86 anos, mais a mulher do oficial da reserva de 58 anos, dois funcionários que foram trancados todos no banheiro do imóvel. O coronel, quando viu a fazenda, né, a sede sendo invadida por volta de 5h30 da manhã, claro que ele tentou esboçar alguma ação, alguma repressão àquela invasão. Por essa razão ele foi agredido, tomou várias coronhadas, pancadas, ferimentos, hematomas, felizmente nada grave, mas os bandidos levaram, Nicomedes, preste atenção, levaram um revólver calibre 38, uma pistola .40, a caminhonete e a moto que estavam no local, na garagem, um televisor, celulares, bicicletas, duas malas de roupas da família e ainda alimentos. Aí presta bem atenção, Nicomedes, olha o requinte desses bandidos, dessa quadrilha. Além de levar alimentos, levaram um pente de ovos. Isso mesmo, ovos de galinha que estavam lá na dispensa. Levaram até ovos, Nicomedes. Você presta bem atenção à ousadia, à frieza, à tranquilidade desses bandidos nesse ataque. O coronel foi socorrido por populares, por pessoas que estavam, que tomaram conhecimento. A polícia foi acionada, ele foi levado para um hospital, foi cuidado, recebeu os primeiros cuidados, passa aparentemente bem, porque você não fica bem depois de uma situação dessa. Imagina um homem que trabalhou a vida inteira com a segurança pública e de repente ser vítima de um ataque traiçoeiro, violento, dessa quadrilha. A polícia está à procura, evidentemente, dos suspeitos que praticaram outros crimes, em torno de 8 crimes nas últimas horas lá na região de Santa Cruz, Cabralha. Além do coronel, atacaram também a fazenda de um médico que estava com a esposa e ainda praticaram assaltos. Então, toda a polícia do sul da Bahia está à procura dessa quadrilha. Quem tiver informações, já que a gente tem audiência lá também, as pessoas acompanham, diz que denúncia 181. A sua informação é importante, a sua identidade não. Para que essas pessoas sejam localizadas, presas e não coloquem em risco os turistas que vão para o sul da Bahia nessa época do ano, Nicomedes. Uma região bonita, né, Fantônio? Região muito frequentada por muita gente aqui da nossa... Especialmente valadarense, vai muito para aquela região lá, né? Está nas proximidades ali, Porto Seguro, a região toda, né? E o fato curioso, é claro que a gente não quer que ninguém fique invadindo fazenda de ninguém, né? A curiosidade dessa ocorrência é que o pessoal entrou lá para agredir, né, e levar bens da família de alguém que a vida toda, né, tratou dessas questões de segurança pública, né? Sentindo na pele também que todos nós somos vulneráveis a essa violência que impera hoje, seja no campo, na roça, na região de praia. Ah, eu vou, quando aposentar, eu vou morar nessa fazenda aqui. Pois é, eu sei que o senhor programou assim, viu, coronel? Mas
Eu conheço gente que comprou também uma terrinha aqui pertinho no Baguari, outro comprou lá no Chonin e é perturbado do mesmo jeito. Agora a diferença aí, Fantoni, que eles vão musgar, eu falei igual o marimbondo, Deus me estão rindo aqui na minha orelha aqui, ó. Falou, tanto lugar pro cara entrar, entrou logo na casa do coronel. Por que isso? Porque os colegas ficam zangados. Se vão pra cima, o coronel não vai ficar quieto, não. É, esse negócio vai dar um problema.